Olá, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou mostrar os 40 produtinhos que eu comprei no site da Vichy, tá bom? Mas antes disso, eu quero pedir desculpa a vocês, porque eu andei sumidinha, ando sumidinha no meu canal, mas eu prometo que eu vou voltar com tudo, é pro trabalho, e agora eu vou dar uma folga de tudo e vou fazer minha viagem também. Tô programando. E hoje eu vim mostrar pra vocês os 40 produtinhos que eu comprei no site da Vichy. Será que valeu a pena ou não? Na verdade, não são 40, eu comprei 40, mas até agora chegaram 35. E todos os 35 chegaram bem adiantado, pelo menos aqui. Não chegou com 2 meses, chegou com dias. Então eu gostei muito, já é um ponto positivo que eu dou. Mas antes disso, aquele velho pedido, né? Não esquecer de curtir o vídeo. E se você não é inscrito ainda, venha fazer parte dessa família, tá? E me seguir lá no Instagram, porque lá é tempo oficial, tá bom, gente? Então é isso. Vamos deixar de muita conversa e vou mostrar os produtos. Ai, meu Deus, esqueci de pegar a tesoura. Eu vou pegar a tesoura e já volto. Então, gente, já voltei com a tesoura, está aqui. E vou confessar a vocês também que teve muitas coisinhas que eu fiquei assim super, super curiosa e abri o pacote antes de fazer o vídeo. Então vamos lá. Outra coisa que eu quero falar pra vocês é que eu comprei 3 laces, né, no site da Vichy. A primeira coisa que eu vou mostrar então vai ser a lace, né? Essas laces não são pra mim, são pra uma pra maninha, uma pra minha irmã e uma pra minha madrasta. Elas me pediram e eu comprei, porque na verdade eu já tinha comprado uma e enviei para o Brasil no mês de novembro e até agora não chegou essa lace. Então eu fiquei assim super triste, super chateada, né? Custou muito caro. Então, gente, essa lace aqui que eu comprei, olha. Essa eu gostei muito. Se vocês quiserem, depois eu faço um vídeo mostrando como é que fica ela no meu cabelo, né? Na minha cabeça. Eu não sei muito como usar. Se eu não me engano, eu paguei 20 euros, gente. Comprei também esse kit de pincel. Gente, eu amei, eu amei. A pérola dele é bem macia, bem fofinha mesmo, boa qualidade. Essa daqui eu paguei 8 euros. Eu tive sorte porque veio o kit todo, mas depois eu vou explicar a vocês porque eu tive sorte. Na verdade, eu já tinha comprado um desse pra mim e esse daqui eu comprei pra dar de presente. A primeira coisa que eu fiquei super chateada com essas compras da Vichy foi o maiô que eu comprei. Eu comprei o maiô, achei super bonito na foto, pedi o tamanho P e quando chegou, chegou um tamanho G, olha isso. Super grande, super grande. Então, assim, eu odiei, né? Esse aqui eu não, sinceramente, não vou levar pro Brasil, vou dar de presente. O quarto item que eu comprei foi esses quebra-cabeça aqui que eu achei super lindinho para Eduardo. Eduardo gosta muito de quebra-cabeça e esse é com as letras, né? Então ensina assim na forma certa: A, B, C, entendeu? E aqui do lado de trás ensina com os números. Então, assim, é bem educativo, bem legal para ensinar a criança. Então, esse aqui também, e eu amei. Esse daqui, gente, se eu não me engano, foi 5 euros. O que eu tô lembrando dos preços, eu vou falando pra vocês. Se eu esquecer alguma coisa, vocês podem me perguntar aí nos comentários que eu vou estar respondendo, tá bom? Outra coisa que eu comprei também foi esse fone. A qualidade dele, assim, pra eu escutar o som é muito bom, mas assim, o material achei um pouquinho assim, meio fraquinho, né? Mas achei assim muito lindo, olha. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem assim. Por esse fone aqui, eu lembro muito bem, foi 2,45 euros. Então, assim, né? Achei bacana. Esse aqui eu vou levar pra brincadeira no Brasil, que eu sempre faço. Eu já comprei nesse intuito, porque eu não uso muito esse tipo de fone de ouvido. Mas pra brincadeira vai ficar perfeito. Esse, olha, chega assim. Esse daqui eu não tinha aberto ainda. Bem empacotadinho, tá vendo? Inclusive, eu baixei o aplicativo no meu celular. E toda vez que eu pego e comento, tiro foto, eu ganho pontos pra desconto. Ele é super lindo, não é? Muito grátis, né? Mas depois, se vocês quiserem, só comentar aí embaixo como é que faz pra ganhar produtos grátis. Aqui dessas coisas que eu comprei, 5 foram produtos grátis. Esse daqui são as frutas que eu comprei pro Eduardo.
Porque quem não viu ainda, eu comprei uma mercearia, né? Uma venda que tem as coisinhas. E eu achei essas frutas super fofas. Esse veio o milho, a taubinha e a faca. Esse aqui também foi 1 euro que paguei. Eu fiquei super curiosa, sabe? Eu queria abrir logo tudo. Então, algumas coisas eu me controlei, não abri, mas outras eu deixei para abrir junto com vocês. Olha aqui, comprei outro desse aqui. Gente, Eduardo vai amar esses quebra-cabeças. É muito legal. Olha, vem com os números e com as letras aqui atrás. Esse é o dinossauro. Ele vai ficar apaixonado. Eu não dei nenhum pra ele ainda. Eu acho que eu comprei quatro desse. Quatro produtos desse. Gente, eu comprei também um desse aqui, que é pra pôr no celular, pra você tirar as fotos assim, ficar com aquele brilho nos olhos, aquela coisinha assim no olho, né? Pra celular. E na verdade eu já tenho um, aí eu comprei mais um pra dar de presente, né? Achei super bacana, paguei 2 euros. Tem na Amazon e tem na Wish, do mesmo. O outro, o meu, eu comprei na Amazon e nesse eu comprei na Wish. E veio igual, né? Ai, esses aqui também. Eles mandaram de brinde pra mim. E pra colocar na brincadeira também. Quem não viu, gente, a brincadeira do ano passado, eu vou deixar aqui também no. Um box de informações para vocês verem. Então, esse aqui é um kit de pincel. Gente, esse daqui eu fiquei super curiosa para abrir, mas falei, não, vou esperar, eu já tenho muito, eu vou esperar isso. E eu espero que venha assim, bem lindo, né? Ai, gente, amei, amei. Olha, olha isso aqui, gente. Esse daqui, ai, gente, é muito lindo. E eu fiquei com medo, sabe? De vir só uma peça, mas veio completo. Olha. Esse aqui, se eu não me engano, foram 6 euros. Tá vendo? Vem os quatro. Quatro. Mais. Seis. Então agora basta de pincel, né? Eu já tenho bastante. Esse daqui eu não vou dar de presente, esse vai ser pra mim, porque são muito lindos. Deixa eu mostrar mais um pouquinho de pertinho pra vocês, olha. Douradinho. Bem macio. Muito lindo, eu amei, eu amei. Ai, tô super feliz assim com o site, porque eu fiquei com medo de fazer essas compras e vir tudo assim que não vale nada, né? E acabou vindo muitas coisas que eu gostei. É claro que teve as coisas como maiô. Esse aqui é um brinquedo do Eduardo. Comprei essa pizza. Tava apenas 1 euro pra colocar no mercado dele, pra gente brincar. Ele vai amar também, gente. Agora eu achei que vinha com de cortar. É uma coisa negativa que eu acho do site, é porque assim, na foto eles colocam assim, por exemplo, tinha pizza e tinha coisa de cortar. E aqui só veio a pizza. Então a gente tem que ler, ver direitinho o que que veio ou não. Quase eu já tava cortando aqui. É o relógio. Olha, por pouco eu não corto. Ai, gente, que lindo! Olha, que lindo! Ai, gente, tá tão lindo que eu acho que eu vou ter que ficar com ele. Não, eu vou levar para o Brasil também. Vou por aqui, depois eu guardo. Também já vai também para brincadeira que eu sempre faço no Brasil e amo. Então, gente, eu acho que aqui é a outra lace. Falando em lace, meu cabelo tá tão feio, gente, tão seco. Porque meus produtos do Brasil acabou e eu tô usando os que eu encontro aqui na Alemanha e meu cabelo não se dá. Só se dá com meus cremes do Brasil. Sim, a outra lace. Ah, gente, olha que linda. Olha que linda. Essa veio com a rendinha assim. Deixa eu tirar a rendinha pra vocês verem. Tá vendo? Bem linda, vem com umas coisas de os grampos, né? Eu nem sei como é que se chama isso. Vem com um elastiquinho para prender embaixo. Achei linda, né? Olha, tá bem linda mesmo. E essa veio com a touca, a touquinha. Então eu vou pôr ela aqui do ladinho. Depois eu vou arrumar para o vídeo não ficar muito longo. Então vamos lá, o próximo produto. Esse aqui, gente, é um kit de pincel da Sereia, que eu comprei um pra mim. E comprei um pra dar de presente.
que eu achei super lindo, lindo, lindo. Ainda vem com essa pochete. Eu já tinha comprado um na Amazon, então eu vi esse no site da Vichy e amei. Achei assim bem lindo, bem bacana, né? Esse daqui, gente, se eu não me engano, cada um custa assim base de 1 euro. Então vou ter que pedir um de cada. Por exemplo, vou pegar um aqui que eu já abri, foi esse. Que eu falei, ah, vou comprar agora o kit, né, do peixe. E aí eu coloquei o número 1 e só veio um, né? Então assim, eu fiquei super desanimada, porque eu achei que vinha mais. Então, por esse eu paguei 1 euro. Ou foi 90 centésimos. Então é isso que às vezes a gente se atrapalha, mas ele é lindo, ó. Ai, que fofo, gente, olha que lindo. A vaquinha. Comprei outro quebra-cabeça desse pro Eduardo. Esse aqui, gente, eu já tinha aberto, olha. Esse é as frutinhas, como eu já havia falado pra vocês. Aí vem assim. Eu nem sei que fruta é, que verdura é essa. Deve ser um pepino, sei lá. Uma salada. Aí vem assim, vem com a faca. Ah, é um milho, né? Não, pepino, olha. Então as crianças ama, ama. Olha a uva. Porque vem a faca e aí ele pode cortar. Vem a melancia. O milho, a pera. Esse daqui eu paguei, foi 3 euros. E assim, esse maior eu fiquei assim muito, muito ansiosa pra chegar logo. E eu confesso a vocês que eu também me decepcionei nesse maior. Porque assim, a foto tá muito linda, o maior é muito lindo. Mas quando chegou, o tamanho pra mim muito pequeno. E o acabamento dele, horrível acabamento. Olha, foi esse maior. Falei, nossa, ele tá muito lindo. Mas veio o tamanho PP, sabe? Pra uma criança, assim, muito pequeno. Quando eu tentei usar pra passar no meio meus quadris, começou a estourar. E o acabamento dele, olha esse acabamento, gente. Que horrível. Tô sendo sincera, né? Então, assim, eu pensei muito em comprar mais maiô no site da Vichy, mas eu acabei desistindo. Tá vendo? O acabamento bem feio mesmo. Olha. Feito a facão, assim, sabe? Horrível. Mas o maiô é tão lindinho. Pena que não serve em mim. E também não vai servir nem Bruna. Porque Bruna é assim mais alta do que eu. Então não vai servir nela. Porque ele no corpo, nossa. Fica muito lindo. O outro veio tamanho G. Eu pedi um P. Esse eu pedi um P. Vem tipo um PP, né? Então, comprei mais esse aqui. Enganada. Achei que vinha o kit do pincel. E na verdade é um pincel só. Olha. Por ele eu paguei 80 centavos, esse aqui eu lembro bem. Esse não é pra dar de presente não, esse é pra mim, porque eu amei. Eu achei ele muito lindo. Eu achei ele tão lindo, gente. Apenas 1 euro. Amarelo, assim, eu não tenho um relógio amarelo. Achei ele bem assim, fica bem cor. Olha. Sim, é o quebra-cabeça do elefante. Olha, gente, que fofo. Não é fofo? Esse aqui é outro relógio que eu pedi, na verdade, foi um amarelo e um preto pra mim. Ele é 1 euro, vou pedir logo 2. Achei eles tão lindos. Também vem com... Vem assim protegendo o relógio, né? Pra não quebrar o vidro. Olha o preto. Esse aqui eu já sei, que eu já abri também, quando chegou. É mais frutinhas pro Eduardo. Olha, gente, a carambola. Morango. Esse aqui também eu paguei, foi 2 euros, porque vem menos, né? Olha, vem cenoura, melancia, maçã. Depois, lá no Instagram, não esqueçam, quem não me segue no Instagram, vai lá no Instagram. Vou tirar uma foto, assim, bem legal, todo montadinho pra vocês verem. Ah, que lindo, gente, olha. Esse aqui eu pedi outro número, né? Porque eu desconfiei que era 1, né? Eu não sabia que era o kit. Esses aqui, meninas, eu já tinha comprado e enviado para minhas amigas no Brasil, que são essas cílios de LED. E aí eu comprei mais 2 que eu vou levar pro Brasil. Achei super bacana, comprei mais 2. Achei no site da Vichy por apenas 1 euro, então achei bem mais barato que os outros eu tinha comprado na Amazon. E eu acredito que eu paguei 5 euros em cada um. São os lápis, contornos. Esses também eu vou levar pro Brasil.
Esse daqui eu paguei 1 euro em todos. Gente, espero que seja bom, né? Que preste, pelo menos. Então esse aqui é um relógio, olha como vem embaladinho também, com isoporzinho no meio. Muito lindo. Esse aqui também eu comprei, é um fone com Bluetooth no site da Vist. E por ele, gente, eu acho que eu paguei 2 euros. Então, vai também para o Brasil para dar de presente. Esse aqui não foi, veio assim no pacotinho, uma pulseirinha grátis. Esse aqui foi grátis. Então, assim, as coisas grátis que a gente compra, vale super a pena, né? Gente, eu comprei também essa máscara de tirar cravo. Que é a outra lace, né, gente? Eu já mostrei duas. Veio uma touquinha dessas. Ela também veio com a rendinha, a renda, né, pra proteger. E é essa aqui, ó. Deixa eu ver assim. É essa. Essa daqui que eu falei pra vocês, que eu não gostei muito do acabamento aqui, assim. Na testa, mas eu também não sei como é que usa, né, se bota assim pro lado, né. Eu não sei, gente, olha. E eu com esses cabelos, ó. Então eu comprei logo 2 cores, né? Pra elas escolher qual que elas querem. Tá vendo? Muito linda também. Essa daqui eu tô em dúvida se eu paguei 15 euros ou foi 20 euros. Tô em dúvida. Mas se vocês quiserem saber o preço, só perguntar aí nos comentários que eu vou olhar pra vocês e falo. E o último produto, uma brincadeira no Brasil pra escrever naqueles quadrinhos negros, né? E possa pagar. E eu não estava encontrando aqui na Alemanha. E o lugar que eu encontrei muito caro. Aí quando eu olhei lá no site da Vist, né? E aí eu vou levar pra brincar no Brasil. Que você escreve e paga, né? Eu quero fazer umas brincadeiras com perguntas. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Foi um vídeo de comprinhas na Vist. Se vale a pena ou não. Assim, eu comprei 40 produtos. Hoje eu mostrei pra vocês 35, porque eu acho que foi 35, né? Porque 5 não chegaram ainda, então de todos os 35, 3 ou 4 eu fiquei decepcionada. Mas eu achei assim que valeu super a pena. É, tem muitas coisas que vieram grátis, que eu pedi que estava grátis. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo falando sobre isso, como ganhar coisas grátis no Vist, pode escrever aí nos comentários.